Meu nome é Mauro Pinto, sou moçambicano. Primeiro, antes de fazer a fotografia, eu fiz pintura. Eu sou uma pessoa um bocado introvertida, né? E quando comecei a fazer a pintura, achava que poderia ser uma forma de me expressar. Mas, com o andar do tempo, descobri a fotografia, mas já tinha esta ligação com a fotografia porque tinha pais de uns amigos meus que ele era um fotógrafo, que era o Alexandre Júnior. E nós estávamos a estudar na primária. E quando passámos para a secundária, separámos-nos. E depois, em 94, procurei o pai, que é o Alexandre Júnior, para fazer um curso de fotografia. E ele disse-me: "Olha, Mauro, a fotografia não é uma coisa muito boa porque não dá dinheiro e as pessoas não dão valor, não reconhecem esta profissão." Disse: "Mas eu gosto, eu quero, é uma coisa que eu quero fazer." Então decidi fazer o curso de fotografia e em 2001 assumo a fotografia como profissão. E nessa altura já estava a deixar a pintura. E porque escolhi a fotografia? Porque a fotografia, para mim, eu acho que é a linguagem mais direta e uma quase o real daquilo que a gente é, que a gente vê, o que a gente pensa. E é transmitir os nossos pensamentos através da imagem. Parece fácil, porque muita gente pensa que é fácil fotografar, mas a fotografia tem muitas vertentes para nós podermos expressar com ela, e tem que se saber expressar. E é engraçado que eu, durante esses anos todos, comecei a perceber que a fotografia é a área que engloba todas as áreas do mundo: a matemática, a psicologia, a filosofia. Porque é que eu digo isto? Porque para um fotógrafo conseguir transmitir aquilo que pensa, ele tem que fazer uma conta, uma matemática, ter um contacto psicológico com o espaço, com as pessoas. E isto permitiu-me ter muita, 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 muita leitura. E esta leitura, digo leitura de quase todos os livros, né? E fui fotografando assim, lendo e fotografar e aprendendo assim. E fui-me entrando em alguns projetos, e um dos primeiros que fiz foi Simplesmente Criança, que eram miúdos de rua, em 2002. Mas em 2004 começo a fazer um dos projetos que levei mais tempo, que é a Visão Desintegrada, que é sobre doentes mentais. Que comecei primeiro a fotografar estes doentes mentais na rua. E em 2011 começo a fotografar dentro dos hospitais psiquiátricos. Não oficialmente, porque não me deram essa permissão para fotografar, porque não é permitido entrar, por vários motivos. Mas é claro que durante esses anos fui fazendo outros projetos também, como talvez ia direto já para este último que estou a fazer, que é
sobre carvão, que é mina de carvão, que é para mim um dos projetos que está-me a dar gosto em fazer, mas ao mesmo tempo com o sofrimento em ver estas pessoas como o quão lutam para ter coisas para comer, dinheiro para comer, mas ao mesmo tempo vejo uma dignidade nestas pessoas que eu vou fotografando e aprendo muito com estas pessoas e esta dignidade que passam para mim e que eu dou valor a estas pessoas. Claro que nós temos outras pessoas que eu tenho muitos amigos, mas há pessoas que nos fazem sentir pequenas e grandes ao lado delas. Estas pessoas que eu vou fotografar fazem-me sentir assim, fazem-me sentir tão pequeno e tão grande junto a elas. Os meus trabalhos são mostrados em quase todo mundo. Já expus para Moçambique, que é praticamente a minha casa, onde eu exponho. Já expus no Brasil, expus Portugal, França, Canadá, Grécia, Inglaterra, Alemanha, Noruega, e África do Sul, e amanhã mesmo já estou a arrancar para a África do Sul. Então o meu trabalho anda por todo o mundo, praticamente. Um dos mais importantes dos meus projetos é o da licença. O da licença que me deu um dos maiores prémios de fotografia a nível de CPLP, dos países que falam português, que é o Best Photo, hoje Novo Banco Photo, que foi o primeiro, depois das primeiras edições, a ser o primeiro internacional a ganhar este grande prémio. E de seguida fui mostrar no Brasil, na Pinacoteca de São Paulo. E este projeto é um projeto que eu fiz em 2011, 2012, que é sobre um bairro aqui em Maputo, que é Mafalala. E este projeto nasceu de uma maneira um bocado por acaso, e ao mesmo tempo não foi por acaso, porque eu, na verdade, queria mostrar o Visão Desintegrada. Mas o Visão Desintegrada era muito pesado e fazia-me sofrer muito no hospital psiquiátrico. Eu entrava, encontrava pessoas a comerem fezes. E eu ia para casa, não aguentava, chorava, e a mãe dos meus filhos e os meus amigos diziam: Mauro, porquê que tu continuas a fazer isso? Olha, pá, eu acho que é importante que eu faça, não por mim, mas por estas pessoas, mostrar que há pessoas que estão a ser tratadas desumadamente mal, e eu acho que deveriam ser tratadas como humanas. E eu sempre que ia para lá voltava com esta carga emocional, chorava. E os meus amigos diziam: Mauro, porque que tu queres fazer isto e queres mostrar isto no ex-concurso? Depois, num belo dia, um dos meus amigos, que é arquiteto, que trabalhou comigo na estrutura deste grande projeto, que é o da licença, ele disse: Mauro, qual é outro projeto que te anima e onde é que tu passas quando tu vens de lá do hospital? Então eu disse: Olha, quando eu volto, passo ali pela Mafalala, não sei o quê, o que é que fazes? Eu disse: Opá, fico lá sentado e. Então eu disse: Opá, é melhor tu ficares lá um bocado e pensa e senta lá antes de ir para casa e comer e viver. E foi assim. E foi que comecei a sentir o bairro da Mafalala outra vez. E ver como é que as pessoas falavam e as galinhas passar para um lado para o outro e dizer: Ah, dá licença,
minha galinha entrou aí, dá licença, pediu sal, não sei, e estas coisas. E automaticamente, este da licença que as pessoas tinham umas para com as outras, deu o nome ao projeto. E este projeto, é engraçado, que a primeira fotografia da exposição foi a primeira foto que eu fiz do projeto. E a última fotografia foi a última fotografia do projeto. Foi praticamente um processo, uma metodologia de respeito ao próprio bairro, que era, chegava, batia a porta da licença e pedia, sem mexerem a casa, e tirava a fotografia. Nada dessas fotos que eu fiz foi nada encenado, era tudo como estava. As pessoas aqui acordam muito cedo, fazem a limpeza, eu chegava muito cedo, batia a porta e pedia para fotografar, e as pessoas aceitavam. E para mim foi uma grande satisfação ter ganho o prémio pelo processo todo deste projeto. E depois com um final, com um casamento muito bonito, que foi a montagem do próprio, a estrutura para a exposição, que foi uma coisa magnífica, que foram umas caixas que as pessoas quase que entravam dentro destas casas, sentia-se esta ligação com o bairro, tanto em Portugal, que foi o primeiro sítio que mostrei, tanto no Brasil. E haviam pessoas, mesmo no Brasil, que tinham esta ligação com estas casas, que pareciam casas mesmo do Brasil. E fiquei muito feliz com este projeto. E neste momento que eu falo, está exatamente em exibição em Macau. É um projeto que está sempre, quase sempre, a ser solicitado. É um projeto que para mim é importante.